Vai. Baby, you can find me under the light, diamonds under my eyes. Conheço isto. Turn the rhythm up, don't you wanna just come along for the ride. Não. Conheço isto. É quem? Eu sei, quem é que estás a falar? See my heartbeat tonight. Peraí. Make it just believe I can count on me, I'm missing all steps. Cause every woman shakes and bends, don't give a damn. Eu conheço esta voz. Lately, I've been moving close to the edge, still be looking my best. Baby, best believe you can count on me, I ain't missing no steps. It's every romance shakes and bends. Eu tô a conhecer esta voz. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. Ah, já sei, este é o Pedro Gonçalves. Este é o Pedro Gonçalves. Chaves, não é? Esta edição do Kids foi qualquer coisa. Opa, esta música já podia ser tipo meia-noite, não é? Exato. Já estávamos a festejar, também foi acho. tão bom, foi tão dançável. Inacreditável. Mia, Carlão, a Leonor, estás tão crescida, do Fernando. Obrigada. O Pedro do Anselmo Ralph, um beijinho para o Anselmo também. Um beijinho para o Anselmo. Estou aqui só porque as meninas foram de 2022 e o Pedrinho é... É incrível, não é? Já foi há tanto tempo. 2014 não passaste nas provas cegas, 2015 vieste e ficaste em segundo lugar. E eu tenho muito carinho por ti, Pedro. E estás... eu por ti, Catarina. Obrigado. Fico muito contente de estar aqui, de ver, ter a sorte de partilhar o palco com estas duas meninas incríveis, que têm vozes maravilhosas, têm uma energia maravilhosa. E também poder voltar a rever e ver algumas caras. E nós temos seguido na tua carreira também. É muito bom, Pedro, estás a fazer carreira e tiveste estes dois bombons aqui, ganda pinta. Carlão, foi inevitável. A Mia foi uma concorrente extraordinária da tua equipa. E agora, o que é que achaste deste trio? Achei muito bom, foi uma atuação muito boa, uma música também com um groove porreiro para dançar e acho que tiveram os três impecáveis. Eu mal comecei a ouvir a Mia cantar, comecei a fazer assim para a Marisa, mas quem é? Eu, peraí, dá-me só um segundo, e quando tive a certeza mesmo, virei. Bem, fico contente, não é nenhuma surpresa, porque ela lançou um single há pouquíssimo tempo que eu partilhei nas redes, que é uma música incrível, portanto a voz dela está bem presente na minha cabeça e pá, virei logo e depois reconheci os outros dois que praticamente ainda nem tinham cantado quando eu virei. E gostei bastante da atuação, obrigado. Parabéns a todos. Obrigada, Carlão. Obrigada. Fernando,
Diz-me coisas. Digo-te várias coisas, algumas bastante evidentes. A nossa miúda gira, trocou os ténis, o skate e vai de pôr um salto alto. É verdade. Vestido. Estás numa beleza. O que é que achaste deste trio? Olha, eu gostei, por acaso, eu quando me apercebi que era a Leonor, achei, ok, é uma música que eu não estava à espera de ver a Leonor cantar, tanto é que nós, na nossa mentoria conjunta, eu escolhi sempre mais baladas e até coisas assim um bocadinho mais a puxar ao sentimento, porque era aí que eu estava a ver a Leonor, mas de facto ela chega aqui e vem uma Dua Lipa aqui a dançar muito mais solta, tanto ela e a Mia, por acaso foi uma das coisas que eu estava a reparar, a Mia muito mais solta, totalmente diferente do que aquilo que a gente viu quando veio. Eu acho que aqui o Pedro também ajudou as meninas, também, não eu foi? Acho, eu acho que o Pedro fez um excelente trabalho. É, o Pedro fez, foi assim um paizinho. Nós nos ensaios estamos super nervosas, cheias de medo de mexer, e ele, Pedro, bora lá, tem de dançar, isto é bem descontraído. Estabilizar, eu vim destabilizar. Não, esta colher. Boa, boa. É isso mesmo. Mas eu disse, o importante é nós divertirmos, porque ela já tem a energia incrível, tem a voz incrível, eu acho que vai. Quando isto chegar à Dua Lipa, que eu quero ver, ela vem cá para o ano, não é? Vai gostar muito de vos ver. Pontuação. Olha, eu vou dar uns sólidos 30. Uns sólidos 30. Obrigada. Obrigada, Fernando. Babs. Estou-vos a chatear. Não, nada, estás só a me ajudar a pontuação. E vais dar 30. Obrigada. Marisa. Parabéns aos três, gostei muito. Obrigado. Já vi que o bigode está a bombar em 2023. Até eu estou a pensar. Tendências. Olha, vamos as duas. Olha, eu pagava para ver. Diz, Marisa, quantos pontos? Eu sou capaz de fazer madeixas e tudo. No bigode? Ai, no bigode, sim. Quantos pontos? 30 pontos. Obrigada. Neste momento estamos em 90 pontos. Vamos ver o que é que o Carlão faz com a vossa pontuação. Eu dou 20 pontos, certo? Mais 30 pontos. Uau! 50. O que quer dizer que estes Dua Lipas vão entrar rapidamente no top com 140 pontos. Obrigada. Muito obrigado. O que quer dizer que vão substituir? Um aplauso grande para a Madalena e para o Lucas. Podem ir, parabéns. Obrigado. Obrigado. Até já.